O item mais temido do avião não é o motor, e sim a caixa preta. Mas ela tem um segredo que você nunca soube. Ela não é preta. Ela é, na verdade, laranja vibrante. O nome real é registrador de dados de voo, e a cor laranja é para ser facilmente encontrada em destroços no fundo do mar ou na neve. E o que ela aguenta? É projetada para resistir a 1.100 graus Celsius por 1 hora e suportar uma pressão de água de até 6.000 metros de profundidade. É quase indestrutível. Esse é o verdadeiro mistério de segurança. Deixe o like e siga.